A campanha de pesca à baleia terminou mais cedo este ano no Japão. As autoridades nipónicas decidiram interromper a atividade devido aos ataques à frota pesqueira do país. A associação Sea Shepherd, que todos os anos tenta dificultar a vida aos baleeiros japoneses, já conseguiu este ano boicotar a atividade de vários navios. O Japão captura todos os anos centenas de baleias em nome da investigação científica, já que a pesca à baleia está proibida. Para as associações de defesa do ambiente, Tóquio viola as obrigações internacionais. O Japão defende-se com a tradição nipónica, mas a captura está cada vez mais dificultada. Os baleeiros pescaram este ano 170 cetáceos, cerca de um quinto das aspirações dos pescadores.